Thank you.
apresenta Meio-Dia RN com Vigê. Oferecimento. Quer saborear delicioso e recheado croissant Barões do Café? A melhor pausa do seu dia. Seaway Shopping, Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Semblan, sua clínica de estética personalizada. Marque sua avaliação 99410-7133. O Baratão das Embalagens, toda a loja em até 3 vezes sem juros nas compras acima de R$150. Residencial Rosalia. Mora em um apartamento de 110 metros, no melhor da Rui Barbosa. Você no centro de tudo. Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. O meu dia rende desta quinta-feira, 12 de maio, está entrando no ar. Acreditem se quiser. O único equilibrado desta bancada é o BG, papai. Isso. Boa tarde, Cláudia Angélica, Bruno Araújo e Luiz Henrique. Boa tarde, BG. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, BA. Guiba Melo, Armandinha, pessoal que está em casa ouvindo a gente. Obrigada pela audiência. Boa tarde. Boa tarde, Bruno Giovanni. Boa tarde, Cláudia Angélica. Luiz Henrique, você ouvinte, engatilhem-se, hoje tem de novo. Hoje tem treta, salve, salve, ótima tarde a todos os meus amigos desequilibrados desta bancada e aos equilibrados Guiba Melo e Armandinha. Olha, diesel tem elevação de 41%. Tem que ter relógio, né? 12 horas em ponto, Guiba Melo. É isso? É. Eu chamei de equilibrado. Diesel tem elevação de 41% em um ano no Rio Grande do Norte. Novo ministro de Minas e Energia diz que vai começar estudos para privatizar a Petrobras. Natal declara epidemia de dengue e instala gabinete de crise. Carlos Eduardo usou recursos partidários do PDT para alugar imóvel da sua esposa. PF apura essa e outras irregularidades. Essa bomba foi publicada há pouco pelo blog do BG. Está rodando aí os grupos. Não é uma coisa simples e nós vamos detalhar aqui para vocês, ouvintes. E o nosso entrevistado de hoje é o ex-governador, ex-ministro e ex-senador da República, Garibaldi Alves Filho. Ei. Vamos que vamos, porque motorista por aplicativo desabafa. E eu compreendo. Não sabemos mais quem é quem. Significa dizer, Cláudia Angélica, que quando um passageiro ou um bandido entra dentro do veículo, ele não sabe distinguir. Olha a situação que nós estamos enfrentando. Os motoristas de aplicativo e os taxistas estão entre as maiores vítimas da insegurança que a gente vive. É, BG, os motoristas estão entre as vítimas. Eu já ouvi vários relatos de pessoas que a maioria dos casos acontece assim, mas as plataformas, elas também acabam escondendo algumas pessoas que não têm um passado lá que, né, que às vezes nem conseguem estar na própria plataforma e utilizam o nome de um outro motorista para poder trabalhar. Enfim, não são também pessoas que o passageiro possa dizer que está confiante em fazer aquela viagem. Eu acho que isso não é uma questão só do motorista de aplicativo, não, sabe? Eu acho que o medo está dos dois lados. Eu mesmo assim, entrar num carro de aplicativo, assim, me deixa um pouco desconfortável, desconfiada, em alguns momentos. A minha torcida é pro Elon Musk comprar o Uber e, quem sabe, mudar tudo, um pouco, né, dessa parte de segurança. Quer dizer que o Elon Musk agora é a salvação do universo. Hoje, meus amigos, Elon Musk foi acusado hoje de ser o pai da filha da ex-mulher do John Depp. Peraí. Não, tô falando pai... sério. Johnny Depp veio a público ontem dizer que o pai da filha dele com ele suspeita que seja Amber é o Elon Musk. Tá no noticiário. Cara, mas... agora, pode até ser. Né? Pode até ser. Quem tem pinto, quem tem, pode fazer menino, quem for. Mas aí, o Elon Musk tá em tudo, hein? Ele é mais se relacionando. Agora, faz tempo que o Johnny Depp não regula bem, viu? Não é de agora, não. Esse episódio agora foi absolutamente louco, porque o julgamento começou porque ele processou a mulher, que estava pensando em processá-lo. E aí começou essa confusão dele com essa... Amber. Não é de hoje, né, Bruna? Não é de hoje. É baixaria total. E as histórias são muito...
estranhas. E o julgamento tem sido acompanhado pela imprensa americana e tem algumas histórias bem absurdas do tipo de o porteiro dizer que viu o pinto, que não viu o pinto do Johnny Depp, de que o Johnny Depp teria chegado em casa ou teria recebido uma foto da cama dele tomada pelos fluidos corporais da Amber, que teria enviado pra ele, umas coisas assim bem absurdas. Cara, é bizarro. Dos dois não lados. E parece que o Johnny Depp perdeu tudo que tinha um tempo atrás, deu uma quebrada aí. Aí ganhou, né? Tudo de novo e agora tá perdendo. Não, e perdeu. Não, eu tô falando já outra vez. Agora, Bruno, essa história do julgamento, pelo rumo que tem tomado, a impressão que eu tenho é que a história tá virando em favor do Johnny Depp. Pelo que tem se dito no tribunal, pelo que as testemunhas têm trazido, a impressão que dá é que quem vai sair melhor dessa história toda vai ser o próprio Johnny Depp, viu? Olha, deixa eu pedir o seguinte: hoje a gente vai mandar abraço para quem está no raidinho. Para quem está no raidinho, para quem está no carro. Hoje não vai ser para a galera que nos prestigia todos os dias no YouTube. Vai ser para quem está no raidinho de pilha, para quem está dentro do carro. Então, quem está no raidinho, dentro do veículo, nos escutando, nos prestigiando, manda um zap agora para o 99-212-2276. 99-212-2276. Manda o nome e o local que você está nos escutando, pra gente agradecer a todo mundo. O café do Barão de Café já está moendo aqui, porque pensou em café em Natal atualmente, você só pensa numa cafeteria. É o Barões do Café, no Shopping Seaway, na Roberto Freire, que virou ponto parada obrigatória. Porque além de ter café de todos os tipos que você imaginar, até gelado, tem divertimentos de boca impressionante, meu amigo. Barões do Café é estrutura. Diga, Cláudia Angélica. Incrível a audiência do programa, eu senti ontem, assim, e de movimentos, assim, muito interessantes, né? Ontem eu estava no aniversário de uma tia, assim, com uma família pequena, só de um lado minha que eu tenho, né? Uma família realmente enxuta, e o pessoal me mostrando as fotos do programa durante vários momentos, né? Eles ficam tirando as fotos na televisão, assistindo pelo YouTube em casa. E em vários momentos, assim, muitas fotos da gente, assim, muitas pessoas diferentes. Fico muito feliz, viu, com a audiência. Muitas fotos. Não, só no carro, né? Não aquela audiência do rádio que a gente está acostumada, mas uma audiência diferente, que a pessoa está em casa, liga a televisão no YouTube, fica fazendo as coisas por ali, almoçando e escutando o programa. Muito legal. Aproveitando esse gancho, já que no início do programa a pauta é cidades, né? Segurança, as coisas e tal. O meu amigo Marcos Figueiredo mandou, há três dias que ele me manda isso aqui, faz total sentido, porque meus pais moram ali em Ponta Negra. Os buracos a falta de sinalização ali na saída pela rua Avenida Tibau. É tão louco isso, porque tem aquela nova avenida toda urbanizada e tal, mas logo ali que tem uma rotunda, né, uma rótula, e lá na outra saída de Ponta Negra é o que tem de buraco, falta de sinalização. Olha, as pessoas ficam loucas, a impressão que tem. Deixa eu mandar um abraço para Janelce, toda a galera da Peixaria em Muriú, pro professor Luiz Carlos, me disse que vai ser candidato de novo. Luiz Carlos, que é irmão de Suzy Noronha, vocês sabiam disso? Exatamente. Sim, é irmão de Suzy. Não sabia não, essa é novidade. A família de Suzy tem parente até no Toda Rocas. Irmão, são muitos irmãos. Lá, né, no meio do oceano. Foi meu professor, Luiz. Parente até de golfinho, de boto cor de rosa. Manda um abraço. De alguém aqui, Luiz? Manda um abraço pra Suzy Noronha, que cada vez que passa... Beijo, Suzy. Suzy Noronha, cada vez que passa, arrebenta mais, dando show como sempre. Suzy Noronha que nem vi. Mas, Luiz, voltando a falar do Natal, Natal instalou agora, só agora, um gabinete de crise por causa da dengue. Que é a notícia nossa aqui. Né? Tudo bem que época de chuva, toda cidade do mundo, nada destrói mais pavimento do que água. Nada. Só que aqui parece ser feito Sanzal, né? Mas em Natal, parece que o prefeito Natal ligou o botão foda-se. Que tá entendendo? É isso? Se for pra inventar palavrinha bonita, tá pensando duas vezes ou três vezes em falar, eu saio do programa. Ei, calma! Eu posso usar a pipoca de Belmar. Você, né, pode usar a frescura que você quiser. Pode chamar a Luiz de fera? Certo. Agora, se for para estar pensando o que eu vou dizer, se ter cuidado, não. Parece que Álvaro Dias ligou foda-se Natal. Certo? Inclusive, na segunda-feira, o Saturno disse que vai mandar um representante pro programa, já confirmou. Temos que pedir a CTU, uma pessoa para vir para esse debate aqui. Pelo menos para quem nos acompanha, ter uma noção qual é a problemática de fato da cidade. Acho que é na terça, não? Ou na terça, Luiz, no dia que você quiser. Quem manda aqui é você. O homem tá com a bexiga na boca da mulher na cachorra, viu? Por favor, liguem o ar-condicionado. Quando ele faz assim na cadeira, que eu vejo daqui. E aí, é buraco, mesa. É dengue,
é transporte coletivo. Eu não sei se vocês estão notando que ainda está em greve a saúde no município. Sim. Ainda está em greve. Não sei se vocês notaram que o SAMU está sem funcionar. Porque estão em greve. É assim, meu curioso, amigo. O que é que está funcionando? O SAMU não tem a ver com a prefeitura, não. Hã? O SAMU não tem a ver com a prefeitura, não. Não, SAMU Natal. É, então, assim, eu espero que os carros da prefeitura não fiquem sem combustível. Maria. Porque tá desse padrão. É porque você esqueceu de dizer da a situação dos buracos, praças destruídas, é, muita. A situação das paradas de ônibus, né? É. Não é uma coisa só. Natal tá muito, com muita coisa para fazer. Alô, CEMOB. CEMOB, né? Que é de obras. CEMOB, né? CEMOB, antes da CEMOB. Ela voltou a ser CEMOB. A CEMOB, o secretário ainda é o mesmo, né? Aquele bem mais antigo aí, que, enfim. Saídas e entradas do conjunto Ponta Negra, um conjunto extremamente populoso e turístico, até porque tem um braço turístico forte ali. Há um tempo que tem buracos ali, principalmente na Avenida Tibau, ali na rótula. Falta sinalização e tem buraco. Olha que delícia. É a combinação perfeita. Falta a sinalização e tem um buraco. Normalmente quem sinaliza é a população que bota. Exato. Bota coco, palha, alguma você coisa. Você passa devagar por conta daquele problema para não estragar não o seu carro. E acaba, às vezes, sendo vítima da insegurança, porque quando você passa devagar, olha, aí, às vezes, um assalto que está ali preparado para acontecer, acontece por conta disso. O Carlos do Uber está chateado aqui com Cláudia Angélica, diz que ela foi infeliz ao comentar que desconfia de motorista de Uber, mas, de fato, ele tem razão numa coisa. Quando a gente chama o Uber, aparece o carro e a foto do motorista, né? Aparece o carro e a gente precisa ter o cuidado às vezes, observar se o carro é o mesmo, se o motorista é o mesmo. Semana passada uma secretária da minha mãe pediu que o rosto não coincidia, né? Ela tinha a opção, logicamente, de sair dali, né? Eu infelizmente, assim, é uma opinião, como esse programa é um programa de opinião, né? Eu peço que ele não fique chateado, mas eu vou sustentar a minha posição de que o medo é do motorista de aplicativo, mas também, às vezes, é do passageiro. Tá? Voltando a falar da Prefeitura de Natal, não esquecemos da orla. Seja dos ricos ou dos pobres, porque Natal tem essa separação. Nós temos tudo feio, destruído, calçadão derrubado de novo, né? Aliás, tem que dar satisfação de como anda aí o enrocamento de Ponta Negra, porque os atos continuam predominando lá. Como é que anda aí a restauração da redinha, porque o dinheiro foi liberado pelo Ministério Desenvolvimento Regional. Foi liberado. A Ridinha eu acompanho porque aqui lá tô vendo mesmo as obras em loco. O mercado já foi todo abaixo. Quando você chega, né, naquela parte, você já vê assim que toda a área está sendo. Foi demolido o mercado inteiro, inclusive, assim, estranhamente, o Ridinha Clube, né, que era uma estrutura bem antiga, eu não imaginava que ela fosse abaixo também. Foi o Ridinha Clube também, toda a parte da orla. Tá tudo lá e as máquinas, as obras estão dando sequência, assim, eu acredito que elas estejam dentro de um cronograma. Bora lá, policial reformado morreu atropelado, gente, por uma van na BR-304, ele tinha 57 anos, na altura de Macaíba, né? Ele estava atravessando a pista quando foi atingido pela van. Era o soldado reformado Adalberto Corrêa da Costa. A gente deseja os sentimentos aos familiares. A Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social convocou 400 aprovados. O negócio hoje aqui está. Convocou 400 aprovados no concurso da Polícia Civil para o curso de formação. A lista de convidados foi publicada na Diário Oficial de Convocados, foi publicada na Diário Oficial do Estado ontem, gente. Já falamos aqui que Natal declarou. E o diesel teve uma elevação apenas de 41% nos últimos 12 meses no Rio Grande do Norte. Olha, o diesel subiu em um ano aqui no estado, conforme dados da Agência Nacional de Petróleo. O último levantamento do órgão, Bruno Araújo e Luiz Henrique, mostra que o preço médio do litro de combustível era vendido por R$ 6,65, preço médio, na primeira semana de maio. Enquanto que o valor médio registrado em maio do ano passado era de R$ 4,71. Contra números, não há muito o que discutir, né? Só em 2022, a subida de preço aí já é de 20,2%. E a pergunta que não quer calar, porque é a próxima notícia, né, BG? O novo ministro que vai dar início a estudos para privatizar a Petrobras. Seria esse o caminho ou não? Acho que é uma reflexão e um debate super interessante. Escapismo,
escapismo para tentar ocupar a mídia, para que tente fazer o brasileiro esquecer o preço do combustível, como se o governo tivesse algum poder de gerenciar o caos que está no preço dos combustíveis. Escapismo. Narrativa barata, populista, porque se é para se discutir a privatização da Petrobras, o momento não seria esse. O governo Bolsonaro teve 3 anos e meio. Esperou tocar fogo no parquinho, esperou a população se revoltar com o preço do combustível para falar em privatização da Petrobras. Aliás, o presidente começou com essas bravatas tem 6 meses. Mas já gestou há 3 anos e meio. Então, o problema é sério. O que importa para mim é que, de fato, o governo federal teve ontem uma ação para tentar, e aí sim é uma estratégia, em vez de bravata de novo ministro de Minas e Energia, que foi zerar o imposto sobre 11 produtos. Aí sim é uma forma de, indiretamente, haver uma compensação sobre esses absurdos preços de combustível. Por exemplo, o governo federal ontem zerou a importação de carne de boi, que era de 10,8%, foi para zero. De carne de frango, que era de 9%, para zero. Significa dizer que tem que cair 10%, Bruno Araújo, pelo mesmo preço. Não necessariamente. Não, então você explica já já. Farinha de trigo, de 10,8% para zero. Bolachas e biscoito, de 16,2% para zero. Produtos de padaria e pastelaria, de 16,2% para zero. Esses são os produtos e as linhas que foram zerados impostos no dia de ontem pelo governo federal. Esse processo, ele se junta a outros produtos cujo IPI também já foi zerado há 6 meses, inclusive, desde o final do ano passado. Por incrível que pareça, isso não representará agora, a curto prazo, a redução dos preços. Isso, na verdade, é uma autorregulação para fazer com que os produtores locais pensem duas vezes em repassar a inflação, porque presume-se que um mercado aberto, nesse sentido, ou seja, sem a cobrança do IPI, isso pressiona o dono a não repassar, ou seja, os valores, os aumentos, aumentando assim a inflação. É um movimento cíclico complexo, mas como você disse, é uma ação. Em relação à Petrobras, eu também concordo 100% com você. Não é o momento para se discutir a privatização. Quando você conversa com pessoas que entendem sobre o mercado petrolífero, você vê muitos modelos, né? O modelo brasileiro é um modelo misto. Um modelo em que o Brasil, ele opera com refino, com prospecção e refino, e tem a ação majoritária da Petrobras. Porém, o campo já está aberto. Tem várias empresas que estão fazendo a mesma coisa que isso. É uma discussão que não cabe agora, principalmente no ano de eleição. É uma discussão que pode voltar à tona com o próximo governo ou não. Mas tem que ser uma discussão muito profunda. O modelo americano é um modelo interessante. O americano, ele não produz, o governo não produz um litro sequer, mas manda no mercado e principalmente nas reservas. Um modelo interessante. Diferente da Arábia Saudita e muito diferente da Venezuela. Mas quando o governo federal chama para si essa discussão e diz que está pensando em fazer isso, ele também traz todos os olhares para dizer, olha, não concordo, né? Tô com você, sei que está caro, não estou a favor de todo esse movimento e estou aqui esperando acontecer alguma coisa, estou tentando uma saída e essa aí pode ser uma. Então, assim, ele tira um pouco da pressão também, né, que a população joga em cima do governo federal para dizer, você não vai fazer alguma coisa? Então, assim, de uma forma ou de outra, ele quer se aproximar da população dizendo, né? Eu tô com você. Cássia, ela já falava sobre palavras ao vento. Mais ou menos. É mais uma palavras. Vez. Palavras. Ela falava sobre as palavras ao vento, Bruno, e de fato, o que está sendo feito com essa mudança na gestão é simplesmente para criar um fato político para dizer que há algum movimento. Só que na tentativa, como o Bruno até pontuou, de fazer com que o cidadão esqueça que o preço subiu. Só que o cidadão lembra cada 2 dias, 3 dias, que o preço subiu, porque ele vai precisar abastecer, ele vai precisar ir ao supermercado. E a gente sabe que o aumento do preço de combustível, como já foi dito aqui inúmeras vezes, ele impacta numa série de outros preços. Então, o movimento ideal, o ideal, era que o governo tivesse o domínio, de fato, da Petrobras para regular e produzir, refinar, porque a gente tem autossuficiência. A gente tem condição de produzir para alimentar o nosso mercado. O grande problema é que, pela sucessão de erros que tivemos ao longo dos últimos 20 anos, e aí a gente pega do governo FHC ao governo Bolsonaro, não houve, de fato, um investimento para que a gente tivesse esse petróleo sendo aproveitado aqui. O pré-sal, que foi considerado durante muito tempo a redenção do Brasil, se falava que era o passaporte para o futuro,
O pré-sal foi praticamente vendido. O governo vendeu aquilo que poderia ter explorado, porque a Petrobras teve tecnologia para descobrir, teria, obviamente, tecnologia para extrair. Deixa eu fazer duas observações aí, Bruno. Primeiro, que a Petrobras não tinha caixa e nem conseguiria ter caixa para explorar todos os campos descobertos de pré-sal. Quem disse isso a você, não, Bruno? Não, a empresa, vamos com calma, muita calma agora. Eu vou tomar até um copo d'água. A empresa, além de não ter caixa, porque eram investimentos que ela não tinha capacidade sequer de pegar dinheiro fora para isto, porque foram muitos campos, e apesar dela ter chegado a mais rápido do mundo a expertise da exploração além do fundo do mar, ela não tinha caixa e tinha que pegar dinheiro. Ao mesmo tempo que isso se estudava a viabilidade, explodiu os casos de corrupção na empresa. Não vou politizar, explodiu. Sim. A empresa, além de não ter caixa, a empresa entrou numa roleta russa administrativa gigante que todos nós conhecemos. A outra coisa que precisa ser dito, redito e sempre lembrado é que o Brasil não é autossuficiente em petróleo. Nós temos produção suficiente para manter o que nós gastamos de combustível, de petróleo, mas nós não temos refino para isto. Então nós temos que exportar petróleo bruto, exportar petróleo barato, vendendo barato, para comprar petróleo caro, que é o petróleo que é refinado. Ele sai daqui sem prestar e volta prestando para o consumo dos veículos, das empresas. E isso, esse refino, custa caro. E nós não fazemos isso no Brasil por quê? Porque nós não temos refinaria suficiente. E não temos refinaria suficiente por quê? Principalmente pelos escândalos de corrupção na Petrobras. Não é só por isso. Principalmente por isto. Por exemplo, nós tivemos investimentos em refinarias que depois explodiram, que não conseguiram ser concretizadas as refinarias. Vou usar como exemplo a Abreu e Lima. Vou usar como exemplo Clara Camarão aqui no Passadina. Rio, aqui no Rio Grande do Norte. Nós tivemos compra de refinaria no exterior por mais de US$1 bilhão que não se viu para nada. Passadena. Então, assim, a verdade sobre o petróleo é essa. Nós produzimos o suficiente, mas nós não temos esse petróleo disponível. Pronto, não. Aí eu vou mais uma vez dizer, Bruno, nós somos autossuficientes sim na produção de petróleo. Porque na hora que você tem um consumo que dá conta da sua produção, a sua produção dá conta do seu consumo, de uma forma ou de outra, você é autossuficiente. O problema é, como você frisou de forma muito certeira, a gente não é autossuficiente no refino. E por isso que eu fiz questão de frisar que nos últimos 20 anos... a gente não teve o investimento necessário, houve uma sucessão de erros que não permitiu que a gente pudesse utilizar esse potencial. E a partir do momento que você vende a exploração da maior reserva que existe, porque o que é que aconteceu? Vendeu-se a exploração do pré-sal para uma empresa que não tinha o know-how para explorar, aí quem é que está contratada para explorar? A Petrobras. Não faz sentido isso. E aí eu repito, esse é um problema conjuntural que, para ser resolvido, precisa de vontade política. Agora, precisa de planejamento, Bruno, de médio e longo prazo. Esse problema, de fato, a gente não resolve de uma hora para outra. Mas precisa algum governo parar de conversar e começar a agir com o objetivo de resolver o problema. Agora, e até agora não houve isso. Agora, o que eu me impressiono, inclusive Jaime Calado disse aqui ontem, o que eu me impressiono é a cara de pau de Lula, Luiz Henrique. Se tem um assunto que Lula não deveria... Não tô brincando. Não tô aqui... não quero polêmica, não quero discussão. Se tem um assunto que Lula não deveria entrar, era da Petrobras. Se tem um assunto que Dilma não deveria falar ao PT, era da Petrobras, para começar. Segundo, Lula de novo ontem flertar com a irresponsabilidade e dizer que se ganhar a eleição não vai ter teto de gasto. Tá certíssimo. O teto de gasto não existe, Bruno. É uma peça de ficção. Tudo bem. Vou fazer, mas aqueles que brincam com isso são responsabilizados. Mas isso não é brincadeira. Os gestores não, Bruno, que brincam com teto de gasto, que furam teto de gasto, que acham gatilhos e criam armadilhas para furar o teto de gasto, eles são pegos, eles são punidos. Inclusive, tem vários políticos no Brasil hoje sem conseguir se candidatar porque brincaram em furar o teto de gasto. Bruno, mas vamos fazer uma análise diferente. Você é um cara responsável. Na sua casa tem teto de gasto? Não dá pra comparar. Não. Como não dá pra comparar? Não dá. Como não dá pra comparar? Bruno,
eu não consigo produzir moeda, eu não consigo aumentar minha arrecadação de hora para outra. Esqueça que você pode produzir moeda, porque a produção de moeda, a produção de moeda é outra irresponsabilidade. É um suicídio. E mais, graças a Deus, graças a Deus o Banco Central, o Bolsonaro privatizou o Banco Central. Privatizou não. Não, mudou a gestão. Não, tornou a gestão autônoma. É autônoma. Não privatizou. É, mas tornou autônoma, graças a Deus. Porque cada vez que precisava rodar moeda, rodava... Mas não é disso que eu estou falando, bomba. Bruno. Eu estou dizendo que essa comparação entre um governo e uma casa, ela não funciona. Porque o governo, ele tem formas de aumentar a sua arrecadação. O cidadão, ele não consegue, de uma hora para outra, aumentar a arrecadação. Eu citei o exemplo de emissão de moeda, é um exemplo a uma série de coisas que inviabilizam essa comparação entre a casa e um governo. Então... essa verossimilhança ela é impossível, Bruno, de ser feita. Bruno, o teto de gastos foi criado no governo Temer com o objetivo de tentar amenizar o processo nacional, que é muito simples. Nós gastamos mais do que arrecadamos. E gastamos acima da inflação ano a ano, o que é pior ainda. Aí você pode dizer, poxa, mas os governos, sobretudo em perto de campanhas eleitorais, eles buscam filigranas jurídicas, trechinhos assim da lei para modificar o teto, e eu concordo com você. O que Bolsonaro fez em relação ao teto de gastos, assim como Lula e tantos outros presidentes... Não existe teto de gastos no governo Lula. Calma, eu tô falando das maquiagens que Dilma principalmente fez. Mas voltando no tempo, o que Bolsonaro fez agora... O que Bolsonaro... é uma falácia, né? Eu concordo com você. É uma falácia. Eu concordo com você quando você diz... Se você levar para o campo político-eleitoral o que o Bolsonaro fez em relação à questão dos tetos, eu tô dentro. Os políticos, sim, eles sempre encontram alguma brecha. Agora, a gente não pode... O governo gasta muito mal. Arrecada, gasta mais do que arrecada e gasta mal. Quando eu vejo o tamanho, esse mastodonte, esse mega, megalomaníaco Estado brasileiro, eu fico preocupado porque Dona Maria agora não consegue uma Novalgina na UBS. Por quê? Porque a gente gasta muito mal e gasta mais. Por isso que eu sempre desconfio desse tamanho do Brasil. O teto de gastos, ele sinaliza para um mercado consumidor e de investimento nacional e internacional que um governo é responsável. Óbvio. Quando você diz, não, eu não vou ligar para o teto, você olha. E quando você diz que o dinheiro não vai entrar mais aqui ou que eu deixo de fazer investimento, eu jogo para outro canto. Isso cria um processo que aumenta o dólar e aumenta a inflação. Bruno então, Araújo. Ontem que eu vi Jaime calado aqui ontem, com todo o respeito que eu tenho por ele, falando de o governo tem que pagar, tem que fazer, quem descobrir, porque a França, porque não sei o que, isso é a prova, lamentavelmente, que muito, grande parte da esquerda brasileira não sabe fazer conta. Mas, Luiz, não é comparativo. Isso é muito complexo. Alguns países não têm teto de gasto, é verdade. Mas são países que têm uma política totalmente diferente da nossa. São parlamentos que não têm 500 parlamentares, não têm 37 partidos, que têm responsabilidade. Agora, a analogia é exatamente esta. Bruno Araújo não aceita, mas é exatamente essa. A responsabilidade que se coloca na vida econômica de uma família é a mesma que tem que ser. O paralelo é igual. Não é que eu vou gastar. Claro. Não. Agora eu sei porque ele não quer ter teto de gasto. Não tem ele como. Lula. Assim, nem tanto ao mar, nem tanto à terra aqui, certo? E em relação ao teto de gastos, quando eu entendo quando o Bruno diz que ela é uma falácia, é porque em alguns determinados momentos ela não é exequível. Não dá para você cumprir do jeito que você deixou acordado no papel, porque existem receitas que elas aumentam normalmente. E assim, congelar, por exemplo, salário do funcionalismo, né? Congelar em alguns momentos, isso não é exequível. E outros aspectos também não é exequível. Mas o candidato à presidência da República, Lula, chegar hoje e dizer que não é possível um teto de gastos, aí sabe, também não. Porque precisa haver, mas em alguns Claudinha, aspectos não. Olha, veja bem, o teto ele diz o seguinte: você quer criar uma despesa? Ok. Mas diga de onde é que você vai tirar. Esse vai tirar o dinheiro. De onde é que você vai tirar o dinheiro? Então, esse é o grande mote do teto. Agora... do teto. O que o governo Bolsonaro fez, aí você pode ter toda razão para você. Fez de maneira eleitoral. Fez sim. Não, agora ele disse o seguinte, isso, mas preste atenção, ele tirou dinheiro de um canto para colocar no outro. O teto, ele é exatamente a dona de casa que diz, olha, o dinheiro vai sair daqui, vai entrar aqui. Aí você fala, tem outros mecanismos como, por exemplo, fabricar dinheiro. Fabricar dinheiro mostrou que na história do Brasil, da Argentina, de vários outros países, é um suicídio coletivo. E você que vai sentir no bolso com a inflação, com o desemprego. É teto é responsabilidade. Vai lá, Bea. Se os políticos não cumprem, é uma outra história. Mas que tem que ter um teto, tem tudo. Vai lá, um Bea. Teto, gente. Eu vou sair do achismo, vou trazer um texto muito rápido aqui, dois economistas. Mas quem falou com achismo aqui? Não.
Pois é. Eu vou sair do achismo. Sim. Eu. Ah, ok. Vamos ouvir. Okay, vamos ouvir. Ok, ok. E trazer aqui especificamente o que dizem dois economistas no artigo que eu li agora pela manhã. Ele diz o seguinte, ó. É, no livro Austeridade e Estímulo, mostra que austeridade não causa o aumento da confiança, mas a redução, porque ela gera recessão. É, Krugman, que é um dos autores do livro, mostrou que os países europeus que mais aplicaram austeridade foram os que menos cresceram entre 2009 e 2013. O problema... Isso aí não está errado, não. O problema é que se vendeu, quando se criou esse mecanismo de gasto no Brasil, que a gente ia atrair mais investimento externo, que a gente ia ampliar o consumo, nada disso aconteceu. Deixa não, eu concluir o raciocínio. Vai lá. E ampliar o consumo, uma série de coisas foram vendidas e nada disso aconteceu. O que a gente viu foram cortes sistemáticos em saúde e educação. Em saúde, esses cortes diminuíram porque a gente enfrentou uma pandemia e o Estado foi obrigado a injetar mais recursos. O problema do teto de gastos é que não prejudica outro ente, senão a sociedade, porque é a sociedade que deixa de ter investimento para garantir a nova usina no posto. Está perfeito. Entendam. Concordamos 100%. O que eu estou defendendo aqui é que não adianta ter uma peça de ficção. Tá, nós concordamos 100%. Agora, deixa eu tentar puxar para minha realidade. Vai lá. Não é no eu aqui, pronto, para minha realidade. O problema é que nós estamos no Brasil. Que não tem solução. Não, calma. Por que o teto de gasto no Brasil é necessário, Bruno? Você está perfeito, o economista está perfeito. Se a gente tivesse culturalmente gestores, uma classe política que tivesse limite, poderes que tivesse limite, um judiciário que não comprasse lagosta, um chefe de Estado que não comprasse 500 quilos de picanha, um procurador-geral da República que não botasse auxílio paletó, auxílio de saúde, o caralho que o pata, aí a gente não precisava ter de gasto. Aí só o cidadão que tem que pagar? Calma. Esse custo do limite de gastos, Bruno? Calma. É, então o que é que acontece? Como nossos administradores não têm limite e sempre foram criando despesas para resolver a urgência do momento, a ansiedade do momento de terceiros, foi se furando o teto toda a vida, o nosso orçamento toda a vida. Isso é uma prova que não serve por isso nada. Que, só um minutinho. E cada vez que se fazia isso, vinha menos dinheiro para onde? Para quem precisa. Bruno. Aí se cria um teto para quê? Para tentar dizer a Bolsonaro, para tentar dizer a Lula, a Temer e a todos os gestores que eles precisam ter responsabilidade. Lula pega, não vai resolver, não vai fazer reforma política. Não vai fazer. Vai governar se ganhar com o Centrão todinho dentro do governo. Vai rever a reforma trabalhista. Dentro do governo. Vai retroagir em alguns avanços do trabalhador. Quem fez isso foi Temer. E vai fazer o quê? Vai gastar à vontade sem ter fiscalização. Não é verdade. Quando você diz que o teto de gastos faz com que a nova algina da UBS não seja entregue, desculpa, Bruno, mas você está fazendo a mesma analogia. Estou simplificando. Não, estou simplificando. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. A dívida pública brasileira representa 90% do nosso PIB. Aumentou. Com teto. Não, calma. Aumentou e continuará aumentando, ainda que tenha teto. Avaliem países emergentes que têm 90% do seu PIB comprometido com a dívida pública, isso é sinal vermelho 10 vezes. O PIB reduziu também. Ok. O nosso PIB reduziu sim, Bruno. Calma, deixa eu acabar o raciocínio. Dívida pública alta, inflação alta, porque está muito alta. Quando a gente chega e comunica que não tem teto, que não tem limite, o fato do político brasileiro não respeitar o teto, isso é uma outra história. Aí isso é uma outra história. Agora, que tem que ter um teto, um limite, isso é básico. Isso existe, porque a nossa responsabilidade fiscal, Luiz. São diferentes. Que o PT, amigo, foi contra também. Bruno, o mesmo cara, isso. O mesmo cara que agora está dizendo que não vai ter teto na gestão dele. São coisas diferentes. É o mesmo cara que era o presidente do partido quando foi colocada a lei de responsabilidade fiscal e o partido foi contra também. Proposta pro Fernando Henrique Cardoso. Foi contra também. Nós temos uma arrecadação que só aumenta. Só aumenta no Brasil nos últimos 2 anos, principalmente com a pandemia. A gente gasta muito mal e gasta cada vez mais. Esse é o problema do Estado brasileiro. Então, quando eu vejo uma criança, uma mãe de uma criança autista que tem que ter 20 horas no CRI e ela tem 2 sessões por mês de 45 minutos cada, aí é nessa hora que eu reflito sobre o tamanho desse Estado e a inoperância
sabe, quanto a gente gasta com funcionalismo, que é 90%, 95%, a capacidade de investimento que foi falado até ontem aqui com o Jaime Calado. Esse é triste a gente ver. Aí a gente vê e diz, não tem teto, vamos gastar. Ah, tá bom. Não, peraí, rapidamente. Vai lá, Bruno, um minuto. O problema do teto é que não adianta dizer que tem teto e esse teto nunca ser respeitado. O que eu tô defendendo aqui é que, olha só, a gente tem orçamento que prevê arrecadação e gasto. A gente tem lei de responsabilidade fiscal. Aí você cria um terceiro mecanismo para limitar os investimentos do Estado. Você sabe o que faz o investidor vir? A perspectiva de que o Estado está aplicando e está funcionando. O que é que acontece? É, a gente tem, por exemplo, um orçamento secreto. Um orçamento secreto que equivale a um orçamento de 6 ministérios. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Como não tem, Luiz? Luiz? Não, peraí. Luiz, olha isso. É um deputado que pode mandar emenda para onde ele quiser. Não tem regulação para isso. Luiz, mas a gente tá discutindo o Estado, Luiz. Mas não tem nada a ver com o teto. Luiz, preste atenção, Luiz. Não tem nada a ver o orçamento. Luiz. O deputado, ele pode indicar para onde a verba vai e ele tem um número X, 17 milhões. Para um pouquinho para ouvir. Para um pouquinho para ouvir. O orçamento secreto, ele é uma rúbrica de um tamanho do mundo todinho que corresponde a 6 ministérios. Se essa rúbrica não existisse no orçamento dessa forma e esses recursos fossem distribuídos, por exemplo, nos ministérios, ao invés de ficar na mão de políticos para fazer politicagem, aquela novalgina poderia estar chegando. O que eu estou dizendo a você é um raciocínio simples e lógico. O que você está dizendo é que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Me desculpe, mas você precisa melhorar o raciocínio nesse aspecto. Olha, o deputado Arthur Lira essa semana foi acusado de ter indicado mais de 300 milhões no orçamento secreto. Primeiro que orçamento secreto, a demonização que fizeram dele é um quarto do valor que anunciaram. Não, tá? Outro detalhe. Aí quando você vai ver os valores que Arthur Lira destinou, foi 80 milhões para o Ministério X, 30 milhões para o Ministério Y, exatamente isso que Bruno falou, que disse agora, que não era o que foi, porque é como se todo orçamento secreto, veio de onde? Todo orçamento secreto, eu não vou entrar nas narrativas não, Bruno. Investigação, Luiz, peraí. Presta atenção, uma coisa é emenda individual, outra coisa é emenda coletiva. Não, você está equivocado. Você está dizendo que todo o dinheiro que foi de orçamento, eu não disse isso, foram emendas individuais, e não foi. Muitas emendas foram indicadas para os ministérios. Exatamente isso. Mas vamos lá, gente. Agora. A gente tem uma pauta longa aqui. O Tratoraça é outro assunto. Que inclusive a gente deveria chamar Rogério Marinho aqui para ele falar, porque é outra coisa que precisa chegar à explicação. Claro. Inclusive com a questão do TCU que não encontrou regularidades. Então, assim, deveria. É porque vai se criando esses monstros. Mas bora lá. Falar da Supercola. Vamos falar de Supercola? Falar de coisa boa. Falar da argamassa Supercola. Você pensou em comprar uma argamassa, não pense duas vezes. Crave na certa, crave na Supercola. Tem argamassa para tudo você imaginar. Tem até para sauna, viu? Tem até para ambientes que você pensa que é impossível resistir lá um revestimento. A Supercola você encontra tudo e tem para vender nas melhores lojas de material de construção. Falando de material de construção, vamos falar de obra. Falando de obra, eu falo do Residencial Cosmopolita, Cláudia Angélica. Porque enlouquecer o Residencial Cosmopolita é na Alexandre de Alencar. Apartamento de 55 metros quadrados, um dos melhores lugares de Natal, e em um plano de 50 vezes sem juros. Você compra em 50 vezes sem juros ou compra em 100 vezes com parcelas por mês de R$2.200. É o Residencial Cosmopolita, estande de venda no local, a torre está pronta. Falando de obra, falando de resistência, eu preciso falar da Mitsubishi. Preciso falar da L200, aquela que enfrenta todo tipo de terreno. Porque a L200 Triton Sport 2023 já tem na Buda Motors a sua concessionária Mitsubishi. E mais, com parcelas a partir de R$3.390. E falando em eficiência, em eficácia, eu preciso falar da DNA Center. Porque esse é eficiente no exame, papai. No seu exame laboratorial, no seu exame de Covid, entrega em tempo reto, entrega no mesmo dia se você fizer sendo. E se você vai viajar para a Espanha, precisa de entregar um resultado em espanhol. Para a Inglaterra e Estados Unidos, em inglês. E eles entregam. Diga aí, em outras línguas, DNA Center é estrutura, papai. Diga, Cláudia Angélica. Ei, luta, né? Meu amigo, Marlos Bezerra, um beijo. Júnior, pra você, Marlos. Júnior Branco, um abraço, viu? Deixa eu mandar um abraço. Paulo Araújo, desligue. É só não escutar.
Posso mandar um abraço aqui também? É meu querido amigo Kleber Santos, está pegando filho na escola lá em Pirangi, ele que dá caurne. Um abraço para você, Kleber. Devo mandar um abraço para Diego Negrelos, estava escutando no rádio também, disse que como o abraço hoje é pelo rádio, tirou uma fotozinha lá, está sintonizado com a gente. Um beijo. Abraço, Diego. Abraço, Negrelos. Diego Negrelos. Grande influência. Engraçado, eu sempre chamava... Gosta tanto de Anitta quanto eu. Eu sempre chamava ele Negrelos, mas é Negrelos. Negrelos, né? Negrelos. É, porque... é daqui. Negrelos. Negrelos. Ah. Como o Bruno Araújo bem disse, você tá precisando escutar bem hoje. Ok, tá certo. Simpático então, você. Tudo bem. Negrelos. Aí você sabia que eu achava que ele era parente realmente de Gustavo Negrelos? Um parente latino, por acaso? Ai, papai. Olha, Negrelos. Gustavo Negrelos agora só vive nas serras. A vida dele agora é serras. Ele adora subir uma serra. Ele inventou um outro personagem. Olha, outro. Ele, hã? É o menino Walter. Ah, mas bora lá. Falando nisso, o ex-senador Garibaldi chega já aqui. Cadê Armando? Os abraços aqui, meu amigo. Olha só. Tavanes, Betinho Ponte, Lavu Lemos, Daniel Coxinha, Gilhard Ancel, Marco Transporte Escolar, Neno Salles, Eduardo Dantas e Currais Novo, Rogério Atalime Parnamirim, Jânio Soares, Marcelo Duarte em Goianinha, Diego Melo Uber, Tiago Gugel, São Gonçalo Amarante, Vinícius Ferrari em Extremó, Josenildo Cardoso, Gilto Fernandes, Leal Turismo em São Miguel do Gostoso, Lúcio Júnior, Flor de Lis, Fabiana Lima, Josemar, Messias, Manel Santos, Júnior Smith, Haroldo Neto, Franklin Suami, Kleber Barbalho, Edson, Thaís Danta, Lavine, João Pedro, Xerrilton Morelli, que nome é esse, meu irmão? Almeida, Gilvan Martins, André Germano, Jorge Costa, Ricardo em São José do Mipibu, Joca do Jiu-Jitsu, Enio Ítalo, Kleber Magno, Tiago, Vicente, Ferreira e Monte Alegre, Edinaldo Barbosa, João Maria, Marco Marinho, Tony, Edson em Goianinha, Tiago, Eliane, Claudinha, João Maria, vai ligar para seu pai, pô, tô ao vivo aqui, Tony, Edson, Goianinha, Valberto Silva, Fábio Rodrigues, Bruno Henrique, Lamonier, Túlio Magno, Flávio Ferreira, Maicon Antos, Eloy Lanacine, Diogo Lima, Fátima Macedo, Rafael, Fátima Ferreira, Edson Moura, Cristóvão, João da Benção, Carlos Magno, Alexandre, Carlos Bacelar, Adalto e Hélio. Marcelo Gugel. Todo mundo no Raidinho. Outro que está no Raidinho também, meu amigo, nosso amigo Marcelo Gugel, superintendente do Inter aqui no estado. Hoje está animado, hein? Está animado. Um abraço para Sérgio aqui, motorista. Bruno Araújo, me disse Márcia. Mandou mensagem aqui agora. Os piores instintos. Sabe o que eu acho? Um abraço, Marcos Paiva. Acho pouco. Abraço, meu amigo Djalma, do Rei dos Colchões. Não é no centro, não, mas pensou em colchão. Rei dos Colchões. Ô, cantada braba. Ah, parceiro, rapaz. O comentário de Paulinho no grupo aí foi pra você, Claudinha. Não dê encabimento, por favor. Não dê encabimento. Ele o que ele quer é isso. É ser protagonista. Ele quer causar. É a única forma dele crescer. Olha. Ai, eu amei, ganhei meu dia. Beijo. Você era radical, é cringe, viu? É cringe. Era radical. Ele tá aproveitando a semana do aniversário aqui pra me lembrar a idade. Rapaz, quem tá com tudo aí é o Fábio Dantas, o pré-candidato ao governo, né, rapaz? Tá defendendo uma construção de um Rio Grande do Norte forte, visitando o interior do estado. Olha quem chegou. Bora falar de Carlos Eduardo, né? Chegou o ex-senador Garibaldi. Vamos falar de Carlos Eduardo aqui. Ele que foi ontem extremamente grosseiro com o pessoal da 98, quando estava entrevistando, né? Com Filinto, com Tiago Rebolo, com Gladstone Ranil. Ele disse que a galera, Luiz Henrique, tá desinformada. É mesmo. Foram perguntar se ele poderia rever Bruno Araújo, a candidatura. Meu amigo Tertuliano Pinheiro, rapaz. Essa autarquia do ABC, o Hélio. O grande Hélio, rapaz. Autarquia do ABC. E aí, o estúdio. Diga aí, meu irmão, tudo bem? E aí, Bruno Araújo, ele disse, o Filinto Filho perguntou a ele, se ele é o seguinte: ex-prefeito, pode ter mudanças aí nessa candidatura ao Senado e tal? Ele disse: não, de forma nenhuma, você está desinformado. Eu sugiro, inclusive, a gente não tem o hábito aqui, mas quem sabe, Bruno, a gente fazer um debate entre os senadores. Tem que ter. Porque deve ser animado, viu? Tem que ter. Porque se pro jornalista que fez uma simples pergunta, ele reagiu dessa forma branda, alegre, mas simpática, imagine pro adversário político. Imagine em campanha. E vai ter debate. Você tá esquecendo ainda do debate de Hermano Moraes e Carlos Eduardo na Associação Médica. Que ele se levantou e botou o dedo na cara de Hermano. Eu não lembro. Agora, aproveitando esse tipo de atitude, né? Simpática. Infeliz, aí sim, uma atitude realmente infeliz. Eu vou agradecer aqui e exaltar o comportamento durante tantos anos do ex-governador e senador Garibaldi Alves. Cláudia Angélica premeditou isso. Preciso dizer ao vivo. Preciso deixar registrado, porque eu sou repórter
tem 22 anos. Já entrevistei o ex-senador, ex-governador em várias situações, de todas as maneiras possíveis. E sempre de uma cordialidade, uma paciência, enfim. Para você, tem isso. Você está exagerando. Lenço, por favor, pode ler. Entrevistar. Eu leio isso aqui, dá licença. Usa. Cláudia, eu posso contar a história? Obrigada. É muita emoção. Eu tenho que reconhecer, já fui entrevistar. E o cara sempre tratou na maior cordialidade, sabe, educação. Sabe o que é isso? A gente vive uma era de políticos tão mal educados que aí a gente precisa resaltar. E assim, para quem está lá, para quem levou o gol, se como Ana Karina levou, como o pessoal de lá levou, sabe o quanto é difícil você chegar, fazer uma pergunta e ser agredido às vezes, né? A pergunta nem era agressiva, mas então, é uma história, 30 segundinhos, em 1998 eu era mestre de cerimônias do então governador Garibaldi, e aí toda vez que ele entrava, o anúncio era sempre o mesmo assim, anunciamos a presença de sua excelência o senhor governador do estado, Garibaldi Alves Filho. Aí um dia ele entrou tranquilo, aí quando foi é lá... que ele não entra tranquilo? Não, sempre, sempre. Aí a chefe de cerimônia era Marília, nossa querida Marília, né, senador? E aí, aí o governador chegou lá na mesa, Bruno, né, voltou lá no púlpito, todo mundo olhando, chegou do meu lado e disse: meu filho, tem alguma forma mais simples de você me chamar? Mas, aí chegou a chefe de cerimônia e disse: governador, sou o governador, chefe de estado, por favor, para sua mesa. Mas segura aí que a gente vai conversar já já com o senhor, viu, senador? Tá registrado. Não vamos conversar não, porque a gente vai trazer a bomba do dia, que são as contas aprovadas de Carlos Eduardo e a investigação na Polícia Federal, gente. Essa bomba foi publicada na manhã de hoje pelo blog do BG. Relembrando, Carlos Eduardo teve sua prestação de contas da campanha de 2018 reprovada. E o motivo dessa prestação de contas ter sido reprovada foi apenas porque Carlos Eduardo alugou o imóvel da esposa na rua Abdon Nunes, 832, com o dinheiro do fundo partidário. Então ele pegou o dinheiro do PDT e alugou um imóvel que pertence à sua esposa. Nos 4 primeiros meses, o aluguel era R$ 1.000. No 5º mês, ele teve um reajuste para 2.500, só 150%. E as contas dele foram reprovadas por conta disto. A memória é curta das pessoas e muita gente não se lembra. Mas por que este assunto voltou à tona, Bruno Araújo, Cláudia Angélica e Luiz Henrique? Porque existe uma investigação que corre em segredo de justiça, e por isso que eu não posso detalhar algumas situações aqui, senão quem vai puxar xadrez sou eu, de Carlos Eduardo, referente às prestações de contas da campanha de 2018. E nós poderemos ter algumas novidades desagradáveis para o ex-prefeito. E aí, Bruno, a gente, durante alguns debates surpreso aqui... surpreso, quem nunca erra e nunca fez nada errado, está nesse rolo. Por isso que eu digo que a campanha vai ser relativamente quente por uma série de motivos. E isso se conseguir ultrapassar a primeira volta, que é a pré-campanha. Eu insisto aqui, Bruno... cada vez que fatos como esse surgem, a dificuldade de crescimento da pré-candidatura do ex-prefeito Carlos Eduardo, esses deslizes constantes que ele vem tendo quando faz aparições públicas, isso vai enfraquecendo, em certa medida, essa imagem pública que ele criou de gestor. Porque, inegavelmente, ele foi muito aprovado, principalmente nas primeiras gestões dele, à frente da prefeitura. Mas, lembrando, isso vai ficando para trás, porque, como você disse, muitas vezes a memória é curta e a memória que fica é a recente. E lembrando que ele tem uma confusão, porque ele teve as contas reprovadas pela Câmara Municipal e se encontra no Tribunal de Contas do Estado. Não é? Que é um outro que problema. É outra bronca grande. Isso. Terceiro ponto. O ex-prefeito, em vez de estar fazendo troça com o Instituto de Pesquisa, sendo grosseiro com o entrevistador, ele deveria se preocupar e ter humildade de voltar a andar em Natal e ver a situação que ele se encontra. Porque na pesquisa, e olha que ele chamou a pesquisa que eu publiquei de Brahma, tirando onda, não é? Fazendo troça, não é? Desvalorizando o trabalho de tantas pessoas que rodaram o estado do Rio Grande do Norte. É o maior erro de um político é desacreditar a pesquisa. É o maior. Nenhum político deveria desacreditar a pesquisa. Nenhum. Pode até contestar, fazer referências, agora desacreditar é um erro crasso. Mas enfim, ele deveria, já que ele acha que é muito forte, ele deveria contratar um instituto de confiança dele e mandar rodar em Natal. Porque ele está perdendo Natal para o Rogério Marinho na pesquisa Brahma. Ô Bruno, só uma pergunta, eu, na verdade tenho uma dúvida até, talvez... Algum... Pesquisa Brahma que colocou Garibaldi, Alves Filho, como primeiro colocado disparado. E colocou a candidata ao governo do estado, Fátima Bezerra, que tem o filho de Garibaldi, Walter Alves, disparado em primeiro lugar. Que então quer dizer que a pesquisa foi feita, Luiz Henrique, para prejudicar apenas Carlos Eduardo?
O Alecrim Dourado. Eu tenho só duas dúvidas aqui, talvez algum colega nosso, advogado eleitoral, possa responder. Ok. Utilização do fundo partidário. Nós mesmos aqui noticiamos a flexibilização de aplicação desses recursos. Portanto, eu não sei até que ponto isso pode prejudicá-lo. A reprovação das suas contas na eleição passada pode prejudicá-lo? Porque, ao que me parece, até com a simples cautelar, ele seguirá candidato, se assim for homologado na convenção, lá no mês de julho. Então, eu fico me perguntando até que ponto isso. Agora, isso é claro, sobretudo depois de uma acusação que ele faz em relação a Rogério, na mesma semana, isso traz um elemento muito mais político-eleitoral do que factível, juridicamente falando, tá, gente? Então, com a palavra até os nossos colegas, amigos aí, advogados eleitorais. A gente empata aqui nas questões pregressas dos dois candidatos, né? Ele falava muito nessa questão de Rogério e alguns impedimentos jurídicos que Rogério ainda enfrenta e deve enfrentar aí ao longo da campanha, não sei com que desdobramentos, mas aí vem um fato como esse, assim, que é difícil de explicar, que apesar de correr em segredo de justiça, incita muitas dúvidas no eleitorado e na população, como é que um imóvel custou por 4 meses R$1.000, e ali naquela época, isso até me chama a atenção, né? Um imóvel ali por R$1.000, não sei se seria possível, dado o tamanho do imóvel, eu já entrei lá, é um imóvel assim, bem grande, interessante. E aí, pular para R$2.500 sendo alugado pelo menos, então várias coisas. Se vamos alugar imóvel, aluga logo da esposa. Resolve tudo em casa, né? O dinheiro sai do partido. Assim, várias coisas numa coisa só. Vários fatores. A grande questão muito aí... Muito difícil para Carlos Eduardo um momento como esse ter que explicar isso. Só lembrar que a flexibilização que os próprios deputados federais fizeram, a última vez que fizeram isso, acho que foi até Bruno que lembrou isso aqui, que se permite até compra de helicóptero por parte de partido. Não, achei que a legalidade não está em lugar imóvel da esposa, não. Mas é a história do... Eu acho que o fator preponderante aí foi a questão de 4 meses, no quinto mês, 750%. De 1.000 para 2.500. Eu já teria uma percepção diferente da sua. Vamos chamar um advogado, nesse aspecto, né? Por quê, Bruno? Porque como o Cláudio mesmo disse... Rodrigo Alves e meu amigo... O imóvel... Gleidson Oliveira, ele tende, ele tenderia, pelo imóvel em si, a custar de fato os 2.500. O aumento em si, eu não sei se esse é o problema. Pois é, eu achei porque que... Porque o valor de 2.500 seria o mais real. Mais real do o mais lógico. Eu não entendi. A minha dúvida é sobre essa questão de você alugar com recursos partidários, que no fim das contas têm origem pública, alugar o imóvel da esposa. Da própria esposa. Eu acho que esse é que deve ser o problema. É, papai, você conhece o Pronto Atendimento Médico Virtual 24 horas no Médio Natal? Pois é, esta é uma excelente alternativa de atendimento médico para o seu filho e toda a sua família, onde a consulta médica é feita na comodidade da sua casa. Legal. Ainda mais nessa época do ano em que estamos vivendo um surto de arboviroses como dengue, a zika e a chikungunya, além de doenças respiratórias que sempre estão aí nos dando trabalho, gente. Então, para realizar o seu atendimento, basta atualizar seu aplicativo, que agora se chama Unimed Natal Cliente, e solicitar um atendimento médico online imediato 24 horas por dia, 7 dias por semana. Pronto atendimento médico virtual 24 horas Unimed. Aproveitar aqui também falar da maternidade infantil de primeiro mundo, da Delfim Gonzalez, enfermarias, apartamentos, suítes, e você gestante tem um acompanhamento lá da gravidez, até se não tiver o plano de saúde, porque eles têm um plano lá, particular, que cabe no bolso e acompanha você durante a gravidez todinha com serviço de primeiro mundo. Lembrando que a maternidade Delfim Gonzalez tem um carimbo aí do médico Ney Fonseca. São 12 horas e 51, vamos ao primeiro intervalo e na volta vamos conversar com o ex-senador, ex-governador, o homem que está liderando as pesquisas para deputado federal, o amigo, brother, irmão de Cláudia Angélica, Garibaldi Alves Filho. Querido, diga-se de passagem. Estamos apresentando Meio Dia RN.
Estamos de volta, gente. 12h53. Deixa eu dar boa tarde ao senador e governador Garibaldi Auxílio. Senador, boa tarde, satisfação tê-lo aqui no programa. Boa tarde, a satisfação é minha. Senador. Primeiro eu quero agradecer a Cláudia. Oh, não poderia ser diferente, né? Esse não, registro só, gente. Claro. Vamos deixar dessa bobagem. Momento sim, carinho. Registro, um registro. Senador, o senhor apareceu em algumas pesquisas já em primeiro colocado. Nós publicamos terça-feira aqui. O senhor não só foi o primeiro, como na estimulada, o senhor tem mais do que o dobro do segundo colocado. Viabilidade eleitoral tem, mas a pergunta que eu queria lhe fazer, a primeira é: como é que está a saúde? Tem condições de enfrentar uma campanha no Rio Grande do Norte todo? Você sabe de onde eu venho? Eita. Angicos? Não, de uma academia. Tá desse padrão aí? É o Garifit. É isso aí. Eu venho da Invitio. Ainda fez mexendo. Tá tudo bem? Tá tudo em ordem, senador? Tudo em ordem. Pelo menos é o que dizem, né? Lá na academia. Tá ótimo. O senhor acredita que essa aparição em primeiro colocado para deputado federal em todas as peças se deve ao quê? Ao recall do senhor ter sido governador, senador, ministro de Estado? Eu acredito que possa ter contribuído, claro. Porque, na verdade, eu ocupei esses vários cargos e isso me deu a oportunidade de prestar serviço em todos os municípios do estado. Então, eu acho que o que prepondera é isso aí. Senador, eu queria uma pergunta. Na última eleição, o senhor foi candidato a senador, não logrou êxito. O senhor acredita que nessa campanha, aquele sentimento que foi muito forte na última campanha de mandar para casa muitos políticos tidos como tradicionais, esse sentimento, a população deve estar olhando e dizendo, poxa, eu tenho saudade porque talvez essa turma que entrou não está fazendo bonito. O senhor sente isso nas ruas? O senhor acha que vários colegas seus voltarão para o Congresso Nacional, tanto no Senado como na Câmara dos Deputados, que foram obrigados a ficar em casa nos últimos 4 anos? Vou complementar a pergunta e dizer, o senhor se sente assim uma unanimidade nesse processo em que muitas pessoas pensam nessa substituição de uma nova política e tal? O senhor se sente nessa contramão, sendo lembrado assim como mais votado? Olha, eu digo a vocês o seguinte, eu, na verdade, acho que falar em velha política é cometer uma injustiça muito grande, porque você tem que eleger políticos que tenham alguma experiência. Essa história de novidade eu sei que às vezes impressiona, mas vejam bem, o que dizem aí, pelo menos os prefeitos, aqueles que vão a Brasília, é que não está havendo uma correspondência no que toca à expectativa que foi criada. Isso é o que eu uso. Falando em prefeito, senador, o MDB, se eu não me engano, é a segunda maior estrutura política em quantidade de prefeitos no estado do Rio Grande do Norte, perdendo apenas para o PSDB. Acho que é isso. É isso, Bruno Araújo? Acho que é isso. Como é que esses prefeitos receberam? Esses prefeitos foram consultados? Essa coligação, esse entendimento entre o MDB e o PT no Rio Grande do Norte para Walter Alves ser vice de fato? Olha, você tem que considerar que essa história começou quando o ex-presidente Lula esteve aqui para me convidar para que eu fosse candidato a senador. O ano passado. Eu é que disse a ele que não pretendia ser candidato a senador, e aí iniciou-se um diálogo que terminou propiciando essa aliança. Eu acredito que o
presidente Lula vai nos prestigiar aqui e acredito na sua força eleitoral aqui no estado e na região nordestina, né? No Nordeste. É, senador, eu tenho duas perguntas. A primeira delas é em relação à pesquisa propriamente dita. É, o percentual foi muito superior aos demais citados. E aí a primeira pergunta é: de alguma forma essa quantidade de citações lhe surpreendeu? E a outra, em relação a essa disputa nacional polarizada entre o presidente Jair Bolsonaro e o ex-presidente Lula, como é que o senhor avalia o cenário das eleições presidenciais para esse ano? Olha, você sabe, Bruno, o que me surpreendeu, na verdade, foi a espontânea, a pesquisa espontânea. 4,5%, né? 4,3%. Isso. Essa impressionou mais do que aquela quando os nomes são conhecidos, que é a pesquisa estimulada. Isso aí, de fato, é impressionante, não tenha dúvida. Agora, claro que essa pesquisa, se o BG quiser fazer de novo... vou fazer, serão mais 7, senador. Vai fazer até o dia da eleição, pesquisa. Serão mais 7 rodadas de pesquisa. Eita. BG Brahma. Olha aí. Senador, tem uma pergunta que... Foi uma boa notícia. Tem uma pergunta. Na segunda pergunta, Bruno, deixa eu só responder a segunda pergunta. Em relação a esse cenário da disputa presidencial, como é que o senhor avalia? Porque a gente está vendo uma disputa em que os opostos têm trocado muitas declarações que estampam manchetes, mas, no geral, o debate sobre os problemas do país muitas vezes tem ficado de lado. Como é que o senhor avalia essa disputa presidencial? Que caminho ela deve tomar? Acha que deve continuar nesse tom? Não, acredito que não. Não é possível. Porque, nesse tom, não vai contemplar as verdadeiras necessidades da população. Afinal de contas, vocês mesmo há pouco estavam conversando aqui sobre inflação, né? Teto de gastos, isso está presente no dia a dia do brasileiro e ele quer ver solução para isso, né? Senador, tem cada entrevista que o senhor vai dar tem uma, aliás, são duas perguntas correlatas que não tem como a gente não fazer. A primeira é: Walter e Carlos Eduardo na mesma chapa do PT. Qual seria a sua visão disso? Não é muito alto. A segunda: como é que ficou? O Henrique de fato deixou o MDB e foi para o PSB. Inclusive, Rafael, confirmando que não é candidato a deputado federal, Henrique talvez tenha feito a jogada mais errada, Luiz e Bruno Araújo, política da vida dele. Porque Rafael Mota, não sendo candidato a deputado federal pelo PSB, acabou sua nominata. Que estava ruim, ficou pior. Eles não vão fazer 180 mil. Porque já não era uma nominata muito promissora. E aí mostra, os dois, né? E aí mostra que, por causa desse enfrentamento de Garibaldi, Henrique e Garibaldi, ele ter deixado o MDB foi um grande erro, porque no MDB, ele tendo a votação expressiva, o senador teria perspectiva até de se fazer mais de um parlamentar. Então, qual é a visão do senhor em relação a essa coligação, Fátima, Walter Alves e Carlos Eduardo, e sobre essa saída de Henrique do MDB? Olha, sobre Walter e Carlos Eduardo, eu queria lhe dizer o seguinte, que Carlos Eduardo, ele não é mais um, vamos dizer assim, um Alves tão... Só está procurando palavras. Ele não é um Alves raiz, não. Não é um Alves raiz, é isso. É isso? Porque só se fala em raiz agora. Raiz e só não pode dizer que ele é Nutella, aí é bem complicado. Não, porque a gente tem que até respeitar a posição dele. Eu estou contemplando o que ele dizia. O que ele disse durante tanto tempo, e eu acredito que ainda diga, Carlos Eduardo, que ele diz que é um político independente,
das posições da família. Mudou até o nome, deixou de Carlos Eduardo Alves para ser Carlos Eduardo na campanha, em campanhas anteriores, né? Deixou de usar o Alves propriamente dito. Renegou o nome, senador? E sobre essa questão de Henrique ter deixado o MDB? Olha, essa questão, eu realmente não queria mais falar nisso, não, porque eu não vou para uma entrevista sem que não falem nisso, né? E, afinal de contas, foram 50 anos de convivência. Então, isso tudo, para ser passado para trás, como foi, é doloroso. Agora, cada um vai ter que fazer a sua opção. Eu queria só esclarecer uma coisa aí, é que Henrique foi para o PSB porque quis. Porque quis fazer uma opção. Não foi expulso do partido. Não houve esse ato de rejeição explícita a ele, não. Ele terminou fazendo uma opção. Ele pode até dizer, não, mas eu não iria me sentir bem. Isso é um problema dele, né? Mas formalmente eu estou me apegando aqui ao aspecto formal de que ele não foi expulso, não há com ele nenhuma comunicação de que ele deveria deixar o partido. Até comunicação, ou até uma comunicação que eu digo menos formal. Senador, a maior parte das perguntas dos nossos ouvintes aqui no chat, e deve ter para mais de 100 citações desse tipo, se o MDB do Rio Grande do Norte, se Garibaldi, se Walter Alves não se sente constrangido nessa coligação com Fátima. Mas por quê? É a pergunta dos nossos ouvintes. Eles querem saber. O senhor se sente constrangido? Eu não. Se sente à vontade, bem? Ora, tranquilo? Se eu estou num partido, vocês me permitam. O microfone é com o senhor. O presidente da República me faz um convite para eu ser candidato ao Senado, como é que eu vou me sentir constrangido num partido desse? Eu pergunto aí aos nossos ouvintes, compreendo até que eles possam perguntar isso, mas eles que esclareçam, eu não tenho constrangimento nenhum. Essa é que é a verdade. Vai lá, senador, Luiz. O seu partido, o MDB, hoje tem uma pré-candidata à presidência da República, senadora Simone Tebet, filha de um ex-senador que foi seu colega de Senado. Meu colega. Eu lhe pergunto, o senhor vota em quem para presidente? Porque o MDB do Nordeste é declaradamente pró-Lula, mas o próprio deputado Baleia também já se demonstrou em favor dessa coligação. Mas há parte do seu partido que diz não, sigamos com o Simone Tebet. Qual é a sua opinião sobre isso? Olha, é constrangedor dizer, porque eu não fui só colega dele, como você citou, claro, e fui colega dela. Fui colega dela e tenho por ela muito apreço, admiração e estima. Até que pode dizer, será possível que esse homem tenha esse apreço todo e não vá votar nela? O problema é que eu não acredito na candidatura de Simone Tebet. Na manutenção da candidatura. O senhor não acredita em manutenção ou na candidatura dela, senador? Não, não, agora o Bruno interferiu bem aí, eu não acredito. Ele normalmente interfere. Olha, o senador Garibaldi, a gente se arma para fazer entrevista com o senador, né? Cria-se na cabeça da gente umas perguntas maliciosas,
É, uns eu direto, tenho uma pra fazer. Um jab. Aí o senador chega com esse jeito mineiro dele. É. Cláudia Angélica dá logo uma babada do tamanho do mundo. Deu na tela a estrutura da entrevista. Uma outra pergunta aqui que é pra balancear. Você não consegue olhar pra Garibaldi e dizer assim, ele é macio. Esse tom pacífico, parcimonioso. Agora, senador, tem uma pergunta pra fazer em relação ao seguinte. A gente vinha discutindo aqui sobre o teto de gastos. O teto de gastos, ele foi proposto pelo Michel Temer, que foi presidente e era do seu partido, né? Do MDB. Lula deu entrevista recente falando sobre a retirada do teto de gastos. O senhor, eventualmente eleito deputado federal, vai precisar se posicionar sobre esse assunto. Como é que o senhor avalia essa proposta do ex-presidente Lula e hoje pré-candidato na retirada do teto de gastos? Olha, eu estive em Brasília numa reunião do MDB que contou com a presença do ex-presidente Lula. E lá ele ouviu várias indagações e uma delas, que não foi somente indagação, foi uma, se é que eu posso censurar um ex-presidente, uma censura, porque ele falou em regulação da imprensa. Você acha que ele respondeu? O senhor que tem que dizer que estava na reunião. Nós estamos curiosos. Ele está falando sobre o jantar. Mas o senhor é a favor? Mas o senhor é a favor ou contra o teto de gasto? Só para contextualizar, isso aí foi o jantar na casa de Elício, né? Teto de gasto. O senhor é a favor do teto de gasto? Então, no eventual proposta do ex-presidente, caso ele venha a ser eleito, o senhor se posicionaria contrário à revogação do teto? Claro. Isso aí você não. E aí, Bruno, quem está falando é o ex-governador do estado. Ex-ministro. Por isso que a gente está perguntando a ele, né? Ex-presidente do Senado. Do Congresso Nacional. É. Mas ainda é um negócio. Vai lá, eu tenho que equilibrar aqui, né? Senão eu vou sair aqui como babona pro resto da vida. Aí a fama que você conquista aqui, jamais você consegue se livrar dela. Não se preocupe com isso. Não, mas eu vou perguntar o que for mesmo. Eu fiz apenas uma situação justa, fui justa. Apenas... Muito obrigado. Eu queria saber do senhor, a gente tem uma eleição aqui para Senado, que vai ser bastante, vamos dizer assim, quente, né? Como o Bea estava falando aqui. E a gente tem essa perspectiva de uma eleição bem acirrada aqui para o Senado. O senhor disse que no passado recente não quis, não aceitou ser candidato ao Senado, mas vem agora e aparece nessa pesquisa, muito bem citado, né? E isso pode se repetir em algum momento daqui para frente. Isso faz o senhor olhar para trás com outra visão ou o senhor acha que tomou realmente a decisão correta em seguir numa cadeira na Câmara Federal? Não, eu não tenho motivo para arrependimento, não. Principalmente olhando para uma votação assim, você olha para trás e podia, não podia? Principalmente depois do que eu estou vendo nessa disputa para senador, eu no meio dela. Não ia dar certo. Não ia dar certo. Aliás, não. Bruno, Luiz Henrique, Cláudia, Angélica, a disputa para o Senado é a disputa protagonista desde 2021, desde o ano passado, sim, que ela tem um protagonismo. Muito maior do que a disputa para o governo do estado. Vamos lá lembrar aqui o nosso. Vamos aqui lembrar os nossos ouvintes. Primeiro, a guerra no PT para João Paulo ser candidato ao Senado. Sim. Segundo, a guerra Fábio Faria e Rogério Marinho. Então, o protagonismo da eleição do Senado sempre foi maior, desde o ano passado, do que propriamente para a eleição do governador. Até porque não tinha candidato de oposição firmado. Era um candidato de carroceria em Jean Paul Prats, que agora está vice do camarada Carlos, que não sabe se vai ser o candidato, porque chegou jovem, Rafael, o jovem Mota, Rafael. Né? E, o camaradinha Rafael. E aí, não, Rafael nunca vi tão comunista na vida. Essa semana socialista, ele, né? Socialista, do PSB, socialista, né? Progressista, e na verdade, Fábio retirou para apoiar Rogério. Então sempre teve. E a confusão do PSOL. Sim, a confusão do PSOL. Verdade. Que tem, o pessoal não tem voto, mas tem quatro pré-candidatos ao Senado. Senão que eles têm posição, né? Tem quatro pré-candidatos ao Senado. Eu não sei nem o nome dos caras. Você sabe o de Roberto. Não, Roberto eu sei, porque Roberto é brother. O Sandro Pimentel é brother. É assim, eu conheço os caras, o resto do pessoal não conhece. Então... Posso fazer uma pergunta? E aí, por isso, assim, o senhor acha que não daria? Ou foi uma questão de pensar no futuro do partido, né? Nos outros cargos que envolvem uma eleição como a sua? Não, eu
eu me volto para esse cenário aí e vejo que eu estaria meio constrangido no meio dele aí. Senador, olha, Luiz, eu vou precisar liberar o senador. O senhor foi tido como governador das águas, levou as adutoras para grande parte das regiões do estado. Como é que o senhor vê a atual gestão do presidente Bolsonaro, através do hoje pré-candidato Rogério Marinho, em tendo priorizado a questão da repartição hídrica, né? Nós temos a questão de Oiticica, a questão daquele ramal que entra para o Zé da Penha, a doutora do Seridó. Qual a avaliação que o senhor faz dessa atual gestão no quesito água, sendo o senhor a própria governador, né, a transposição que inicialmente chegou. Não chegaria, chegou... Qual é a... Obrigado por ter adicionado. Qual é a avaliação que o senhor faz disso, desse trabalho feito pela atual gestão da Presidência da República? Olha, eu faço uma boa avaliação. Eu quero apenas lembrar... Aí vocês vão dizer que eu estou realmente na escola do PT. Eu quero lembrar que foi o presidente Lula... que contribuiu para um avanço muito grande desta obra. Eu não estou negando o que Bolsonaro fez. Eu estou apenas relembrando... Como bom correligionário que o senhor é. O senador é um belo de um sabonete. Escorregadinho. Olha, senador, queria agradecer a participação do senhor aqui no meu DRN. Eu desejar sucesso. Já terminou? O senhor quer ficar até o final? Não, então fica aí. Bora chamar o intervalo. O senador quer ficar aqui, vamos ficar aqui com o senador. Participa do debate. Pronto, a gente vai fazer agora uma entrevista diferente. O senhor vai opinar agora sobre a pauta do programa. Pronto. Sobre os problemas que a gente vai discutir na volta do intervalo, entre eles Daniel Silveira, mais uma multa. Aí o senhor opina também sobre o bloqueio do Instagram de Eduardo Bolsonaro. Ele ficou estadista. Não, peraí, vou dizer a pauta pro senador. A inflação dos Estados Unidos que está em alta, batendo recorde. É, Luiz Henrique, então fica o senador aqui na bancada até o final para opinar conosco na pauta aqui. A gente volta em 30 segundos. Estamos apresentando Meio Dia RN. Apresentar Meio Dia RN. 13 horas e 16 minutos, estamos de volta falando do Morada da Paz, amigo. Você sabia que agora vocês vão poder acompanhar um velório do Morada da Paz com a tecnologia 4D? 4K. Legal, né? Meu amigo, Morada da Paz é estrutura, viu? Melhor tipo de imagem. Isso é um creme la creme desse serviço que eles prestam. Com alta qualidade. Você podia repetir o termo? Creme la creme. Ok. A lá Paulo Araújo. Até dá uma Paulinho pra ele pronunciar isso. Que é a equipe que eles têm, gente, de acompanhamento para as pessoas que perdem um parente, né? Aliás, eu falei com o Cássio ontem, o viúvo da nossa amiga digital influencer que morreu. Lá em Portugal, no acidente de carro. Kelly, né? Conversei com a Kelly, conversei com o Cássio. Ele tá bem na medida do possível. Diz que é muita burocracia para liberar o corpo. Muita burocracia para liberar o corpo. Mas a expectativa é que, com a ajuda da Embaixada Brasileira, que deu todo o apoio a ele, todo o apoio, ligam o tempo todo, psicólogos, colocaram tudo à disposição dele lá em Portugal. A expectativa é que venham amanhã. Falei com ele ontem, era ontem de manhã. Mandar mais uma vez um abraço a Cássio. Essa tragédia, né? Ela tinha um filhinho de 13 anos. E aí a expectativa é que amanhã eles retornem. Ele retorne para o Brasil trazendo o corpo da esposa. Junto com o corpo, né? Os dois. Então, aqui falar também, Claudinha, rapidamente da lampadinha, né? Que está com essa promoção impressionante da lâmpada 9 volts, 9 watts, LED, R$ 4,95, gente. E interruptor e tomada Tramontina, o menor preço que você já viu na história, R$ 4,80. Preço baixo assim. Só na lampadinha e também
falar do Colégio Porto, que é a estrutura. Senador, o Colégio Porto é tão bom, que para o senhor ter ideia, um aluno só do Porto passou em 7 universidades americanas e ganhou uma bolsa de $100,000. É, o senhor tem ideia como as coisas evoluíram. A educação aqui em Natal hoje não pode existir sem o Colégio Porto, viu? Diga aí, Claudinha. Não, tem um recadinho também para você, mulherada, para os homens também que gostam de se cuidar. No Mercado Nacional há 7 anos, Natal tem a primeira unidade da clínica estética mais completa que você já conheceu, a Semblant. Pois é, a Semblant trabalha com estética facial e corporal, depilação a laser e a queridinha do momento, inclusive minha, a harmonização facial. Lá você encontra o pacote Body Slim, aquele protocolo completo com 30 procedimentos para trabalhar a gordura localizada, a flacidez, alguém aqui, e a tonificação. Ele é perfeito. Tudo com competência e profissionalismo numa das melhores localizações de Natal, na esquina da Romualdo com Alexandrino e Alencar, shoppingzinho que tem lá. Conforto e estacionamento, além do horário estendido, das 9 até as 7 da noite e aos sábados, das 9 até as 15 horas. Bruno. Senador, tem um ouvinte aqui nosso dizendo que nunca imaginou um fim desse pro senhor. Virar comentarista de BG é o fim da picada. Bruno, só um ponto, uma questão aqui. Eu fiz uma consulta rápida a um advogado eleitoral sobre a questão do aluguel. Ele disse que, na ótica dele, nenhuma das duas questões deve dar problema. O fato de ter feito o aluguel do imóvel da esposa, e se o preço final do imóvel for compatível com os preços da região, mas as contas foram reprovadas por isso. Não, tudo bem. Eu estou dizendo legalmente. As contas foram reprovadas por isso. Da Justiça Eleitoral. É. Mas sim, você fala da investigação da PF? Isso, a investigação da PF não só tem isso, não. Não, estou falando desse tema especificamente. Tá. Deixa eu dar um recado importante para você. Mas eu vou logo lhe avisar, não só tem isso, não. Tá. Não, tem que avisar para mim, não. Tem que avisar para os advogados. Mas eu estou vendo que você está muito preocupado. Não, de forma alguma. Estou preocupado em trazer informação de um especialista. Uma marca da exclusividade. Breaking news. Só um minutinho aqui. Posso dar um recado? Pode. É importante. Pode. Isso para você que está agora me vendo, nos vendo aqui. Tem dúvidas sobre seguro, plano de saúde, plano odontológico? Procura a turma da Benefices. Eles conhecem tudo no mercado de seguros, de plano de saúde, tem parceria com todos os planos nacionais e podem agora atender a sua ligação no telefone 4022-21 para tirar toda e qualquer dúvida. Eles que são a única empresa dessa modalidade em Natal, a Benefice tem atuação com as melhores operadoras do Brasil. Não perca mais tempo, faça sua cotação no seu próximo plano de saúde hoje, agora, no 4022-21, Benefice, planos para a vida. Deixa eu mandar um abraço aqui para Sérgio Alves, está aqui sempre me prestigiando, com muita atenção, mandando informações. Um abraço, Sérgio. E deixa eu responder aqui o Marconi. Marconi, nós temos duas avaliações de eleição para deputado federal. Uma coisa é você ter muito voto, a outra coisa é você se eleger. Isso. Você não se elege com seus votos, você se elege com os votos da nominata, certo? Então, o quociente para deputado federal, eu acredito que vai girar em torno de 170 mil votos. Os três deputados que eu acho que terão mais votos, que isso não quer dizer que eles serão eleitos, é Garibaldi Filho, que está aqui na frente, Natália Bonavides e Robson Faria. Esses são os três que eu acho que nominalmente terão mais votos na eleição deste ano. Robson está na coligação do PL, é uma coligação difícil, que tem como expoentes de votos ele, João Maia e General Girão. Tem também Roberta Lacerda. Garibaldi está na nominata do MDB, que é uma nominata que o grande expoente de voto é ele. Os outros pessoas que fazem parte da nominata não têm perspectiva de estourarem de votos. Todos sabem que dificilmente terão mais votos que Garibaldi. Ele é o grande puxador de votos. E Natália está na federação do PT, que sem sombra de dúvida será que terá, que vai ter mais votos dessa federação. E acho que nessa federação irá se eleger sem dificuldade ela em primeiro colocado e Fernando Mineiro em segundo colocado. Vejo Republicanos com a situação dramática, mas podendo chegar lá. Vejo Kelpis Lima com a nominata mais arrumada para ocupar uma cadeira. Vejo o PP hoje sem condições de ocupar essa cadeira. Na minha avaliação, pela nominata que montou, mesmo todos permanecendo, ninguém desistindo, Beto Rosado dificilmente atinge os 170 mil votos. Essas contas são preliminares, a gente tem que ver as pesquisas. Então, e União pelo Brasil montou uma nominata muito forte. Porque tem Carla Dixon, que na minha visão é a primeira colocada lá. Também acho. É que terá mais voto. Vem segundo colocado numa disputa grande aí, Bênis Leocádio, Leonardo Rego e Paulinho Freire. Olha só, os quatro primeiros. Certo? Então, disputa pesada. É muito difícil eles não fazerem dois. É muito difícil o PL não fazer dois. Como é muito difícil a federação do PT não fazer dois. Isso.
Que então a gente teria seis vagas aí, nas minhas contas, e duas vagas disputando Republicano, MDB e Solidariedade. Isso, exatamente. É minha leitura. O Solidariedade construiu uma nominata há muito tempo. Uma das coisas que eu acho que vale a gente exaltar em relação ao Solidariedade enquanto partido é que é um partido organizado, é um partido que pensa com planejamento, e aí a gente tem que dar os louros a Kelps por isso. Porque por todas as restrições que eventualmente a gente possa ter a ele enquanto político, ele é um dirigente partidário competente. A prova disso é a nominata do Solidariedade e a presença do Solidariedade maciça na Assembleia Legislativa. Então é preciso dar a César o que é de César. É, e aí algumas pessoas torcem a cara, né? Mas BG, Natália, Robson, Garibaldi, vocês têm que entender o seguinte: são perfis muito diferentes, né? Não é isso. São políticos que, mesmo nas redes sociais, podendo ter um desgaste maior ou menor, são políticos que têm base, têm estrutura política e presença ao longo dos anos. E Natália, inteligentemente, entrou numa seara pouquíssimo ocupada por outro político no Rio Grande do Norte. Isso. Que é da juventude, dos movimentos sociais, porque você pode torcer a cara, mas ela está lá acampada com o povo sem teto. Você pode torcer a cara, mas ela está lá com o MST. Você pode torcer a cara, mas ela está lá defendendo o cara da comunidade rural. Você pode torcer a cara, mas ela entra com ação todo dia contra Bolsonaro. É um mandato com identidade, né, Bruno? Todo é um dia. Mandato com identidade. Autenticidade, com muita participação. Isso. Muita participação. Ela foi uma surpresa para muita gente na última eleição. Surpreendeu por ser mulher, por ser jovem, por ser, né? Mas não deixou de atuar fortemente nenhum dia de todo esse trabalho. Isso. E aí conquista esse louro. Roberto Júnior tá pedindo para avisar Mineiro que Querinho vai ser candidato. pelo PP. É. E aí, PP, Querinho. Maldade. E aí. Pelo PP. Querinho é um dos nomes do PP. Que tem quem? Jerônimo. Tem Beto Rosado. Xiii. Jerônimo do Sertão. Querinho. Aí tem o Brilhante. Major Brilhante. Sendo que o Major Brilhante. Não decidiu ainda. Ele tem até julho para resolver a opção partidária. E até julho. Pode acontecer pode tudo. Pode até ter um tsunami aqui no Rio Grande do Norte e deixar de existir o Estado. Então, isso. Que, Bruno, isso, todas essas análises que você fez, são importantes dizer que as nominatas estão prontas, montadas, mas elas só valem depois do registro. E outra coisa. É. Até lá. Até lá é só... Não, elas estão. As pessoas estão filiadas e confirmaram que serão candidatos. Mas elas têm até a convenção. Até 5 de agosto. Isso. Que é a data limite das convenções. Para desistir ou confirmar. É, isso. Surpreender. A questão é essa. Não tô... É isso, senador. Não está sendo atacada. É isso? O senhor gostou da minha análise, senador? Gostei. Olha aí. O senhor está confiante com sua nominata? Confiante. Porque o senhor vai ser. Olha, ninguém falou nela. Mas ela é. Tem alguns nomes já. Dr. Pio Fernandes, que é uma liderança no Alto Oeste. Tem a Kalina Murim, que é... A esposa do Dr. Bernardo. Dr. Bernardo Amorim. Diz que vai ter muito voto ela. Vai. E apareceu na pesquisa, né? Apareceu. Do é MDB apareceu. Pio. Isso. Kalina, Fabrício Torquato. Rapaz, você tá bom de memória mesmo, viu? Pensa porque eu já tô lançando... Tem Marina Trindade. Eu já tô lançando dentro da planilha do acompanhamento. Aí você tá fazendo esse acompanhamento, memoriza, né? Tem Eliane, que é mãe do vereador Isaac da Casca. Lá em Mossoró, Mossoró. Tem Irão Júnior, de Jardim do Seridó. A ex-prefeita de Riachuelo, Mara. E Fabrício Torquato. Que essa Mara, ex-prefeita de Riachuelo, não é a Mara que é da coligação do PP. É outra Mara. A Mara, que é coligação do PP, é a ex-vereadora de Caicó, sobrinha de Vivaldo Costa, filho de Preto Costa. E essa Mara da coligação. Ele é genealogia. E essa Mara, da coligação do MDB é a ex-prefeita de Riachuelo. Que era do PSB. É, a ex-prefeita de Riachuelo, que é a do PP também tem Mara, que é filha de Preto Costa. Aliás, a confusão em Caicó é gigante.
Os Costa estão puto com o Lilia Saldanha. É. Puto. Porque Lilia Saldanha já tá lá o... Tocou fogo no cabaré. Já está o rendezvous. Lilia literalmente tocou fogo no cabaré. Olha, ela é proprietária, senador Garibaldi, de um cabaré, né? Um estabelecimento de entretenimento adulto. Você conhece Lilia Saldanha? Ela disse que conhece o senhor. Ela disse que conhece o senhor. Mas quem que conhece? Foi. Ela tocou fogo em você. Cuidado que já apareceu um menino seu da última vez. Já apareceu um filho meu já. Tocando fogo nele. Quanto mais já estava aqui, Cláudio, quando houve essa revelação? Ficou vermelho, nunca mais veja, eu vou ver daquela cor. Pois nunca veja mais. Como minha esposa é diferente. Não, ela... Ela disse, amor, diferenciada. Bora lá em Caicó pegar esse menino pra criar. Vamos trazer pra cá. Viu aí como ela é diferente? Se fosse eu ter dado escândalo, quebrado a casa. Jogado a roupa pela janela do... Ela olhou e disse, amor, vamos a Caicó procurar e criar. Olha aí. Outra patamar. Porque você ficou daquela coisa, ainda não entendi até hoje. Mas voltando aqui rapidamente, Cláudia. Então, sério mesmo, em Caicó tem várias apostas, várias. E as apostas lá é o seguinte, para saber quem será o mais votado em Caicó para deputado estadual. Eita. Porque a novidade lá da campanha é Lilia Saldanha. Vivaldo já é um político tradicional, foi governador. Diogo também, o vereador Diogo. É, adjunto, Diogo Dias, Silva, adjunto Dias é filho de Álvaro Dias. O Diogo, que é vereador lá, ele é candidato a deputado federal no Republicano. Isso. Não é federal, estadual, não. Federal. Aí tem deputados que têm presença marcante em Caicó, como o Nelta Queiroz e outros que sempre tem muito voto. A briga vai ser feia em Caicó. É, então, assim... Eu queria só opinar uma coisa, Vivaldo Costa, na eleição passada falava-se a mesma coisa e ele como um Highlander ressurgiu das cinzas e foi muito bem votado e ganhou e adaptado. Mas é porque na penúltima ele tinha sido primeiro suplente. Pois é. Aí estavam achando que ele estava morto. Isso. Pois é, é um Highlander. Ele, Raimundo, essa turma é um Highlander. É, mas bora aqui rapidamente para matar o programa. De forma positiva, óbvio. E essa é pra você, Luiz, você como humorista, o que é que você achou da atitude de Sérgio Moro deixar o Podemos com a dívida de 2 milhões só com a produtora de vídeo? Mas como assim? Me explique melhor. Ele deixou a dívida? É, porque a produtora de vídeo D7, que fazia todos os vídeos para Sérgio Moro, acompanhou o Sérgio Moro nas viagens pelo Brasil, fez o programa eleitoral, Sérgio Moro sendo apresentado no Brasil todo, notificou o partido extrajudicialmente cobrando 2 milhões. Eu queria. Você vai colaborar? Não vou. Não vou fazer vaquinha. Outra vaquinha? Vocês vão quebrar, Luiz, já basta a vaquinha com o que fizeram com o rapaz lá, o procurador. Em relação ao Podemos, a minha admiração por um ex-colega, governador e senador do senador Garibaldi, por quem eu tenho muita estima, que é o senador Álvaro Dias, que eu espero que continue no Congresso Nacional, porque é um político que engrandece a política brasileira. Mas sobre a cobrança, tem mais é que fazer a cobrança, não é? Deu despesa. Ele deu despesa. A saída de Moro foi assim. Se teve uma coisa que Moro deu ao Podemos, foi despesa. Foi despesa. Veja, a saída de Sérgio Moro, que hoje está quase um comentarista da CNN, é o que vai restar para ele, né? Impressionante. Deverá ser candidato a deputado federal, não tenho dúvida disso. Deverá, inclusive, lograr êxito lá no estado de São Paulo. Estado de São Paulo, esse que divulgou pesquisa ontem, né? Você acabou que, vamos falar, né? Haddad, 30%. Márcio, 17%, Tarcísio, 10%. Tarcísio, 10%. Cai para 8% aí no segundo turno. No cenário de segundo turno, né? Ok. Não, o Instagram bloqueou Eduardo Bolsonaro de fazer live. Demorou. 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 E aí, Alexandre Moraes, aí é pra você também, Luiz? Alexandre Moraes multou Daniel Silveira de novo. O que é que você achou? Veja, há dois entendimentos. O ministro entende que até o julgamento do decreto, o réu, no caso, o acusado, na verdade, ele precisa continuar cumprindo com aquilo que foi premeditado lá e apresentado pela justiça. O réu entende de uma forma diferente. É tanto que ingressou com... interpôs um recurso dizendo, olha, não há que se falar em utilização ou multa porque eu fui perdoado. Então, é uma discussão que só vai acabar quando do julgamento. E agora, para Bruno Araújo. E agora para Bruno Araújo. Bruno, o americano está sentindo falta do Trump? O americano acredita que não. Não? Elon Musk está sentindo. Tá querendo devolver ao Twitter, que tem a ver Elon Musk com 65% de desaprovação do Biden, com inflação alta, nas alturas, com desemprego, com falta de comando. Aliás, a inflação parece que é um problema mundial, né, Bruno, hoje? Ninguém nunca discordou disso, não. Amigo, calma. Não, tô concordando com você. Parece que é. Os gatilhos, você tá nervoso, Vani. Você fez um comentário, eu concordei, você se oriçou. Parece que é um problema mundial. Não, no caso dos Estados Unidos, só para fazer um adendo aqui, o desemprego não é grande nos Estados Unidos. Não, mas é maior do que era. Mas chega a 3,5, salários altíssimos. Ontem, o TEDs
Que roleta russa é essa sua? O Tedros, Tedros. Adonou, dizer que a China está totalmente equivocada em fazer o lockdown. O que é que mudou? Na verdade, eu acho que... Não era a OMS que defendeu o lockdown, não? Caiu na real, né? A própria OMS disse que, quando ela fez esse comentário, ela disse... a medida que foi tomada naquele momento é resultado do que se pensava e refletia. Eu acho que a OMS faz o seu meia-culpa, obviamente, não é meia-culpa a palavra, mas diz, olha, erramos e agora a China erra. E aí quem foi que disse que tinha que equilibrar saúde, ciência e economia? Eita, storytelling puro isso aí, você viu? Não, porque o cara disse mais ou menos isso. O nome disse era Puca. O cara disse mais ou menos isso. Eu gostaria de ter a oportunidade de ver a declaração exata da OMS, porque se trouxe a versão resumida. Sim. Eu quero a declaração exata por uma razão muito simples. Todos os infectologistas defenderam o lockdown por uma razão... Nem todos. Aqueles que acreditam na ciência defenderam o lockdown com justificativas reais, básicas. Aí, por isso eu quero ver a declaração exata do que foi dito pelo Tedros Adhanom para poder fazer qualquer juízo sobre o assunto. Na verdade, a OMS... E aí, Cláudia Angélica, você... E aí, Cláudia Angélica, que segue, que acha ela o máximo... Vai que saída espetacular. Vai ser aluna de empreendedorismo de Anitta? Jesus é mais, Deus me defenda. Ô, gente, mas ela é uma grande empreendedora. Agora Nenhum, mas, jamais. Mas se tem uma coisa que ela pode ser professora... Eu fico impressionada com a total. Eu achei você preconceituosa, extremamente preconceituosa. Porque se tem uma coisa que Anitta... No seu nível impensável, que foi captar... É alunos para uma aula com a Anitta para ensinar qualquer que coisa que seja. Quem foi que fez? É a Estácio de Sá. Mas porque ela é garota propaganda junto com a Juliette. Vestida, com cabelo preso, toda. Nenhuma parte do corpo aparecendo. Eu tenho duas observações. E era pra ir com o monstro da tatuagem? Ela faz normalmente. Não. Você se veste do mesmo jeito pra ir ao shopping, pra ir à praia? Nada a ver. Você vai de biquíni? Não, a praia não exige isso, mas eu ando normalmente. Por isso que eu dizendo. Você anda como na praia, Cláudia? Blim, blim. Saída de praia. Você é daquelas que usa biquíni ou maiô, Cláudia? Os maiô, mas tô sempre cobertinha, assim, não gosto de ficar muito... Gostei. Desfile, conservadora, não. Papai. Gostei. Quem me vê muito em praia, eu vou muito em praia, sabe disso. Mas assim, o fato mas é que eu acho que o marketing, tá? Eu tô lá. Mas... O marketing chegou no seu ápice. Não, mas aí eu... No seu ápice. Eu preciso discordar de você. Quantos marketeiros não tem formação em marketing? São ícones do marketing no Brasil. Se tem uma coisa... Eu vou ensinar... uma carreira bem sucedida em alguns momentos aí. Em alguns momentos? Ela nunca esteve tão bem na carreira. Eu preciso só dizer o seguinte, Claudinha. Falou de Moro, senador, Luiz Henrique não gosta. Mas diga aí. Falou de Anitta, Bruno Araújo fica puto. Não gosto da produção musical dela, mas eu acho ela uma referência, alguém que saiu do zero. Não, uma referência no aspecto de gestão de carreira. Poucos artistas brasileiros conseguiram alcançar o que Anitta pensou. Eu preciso só lembrar uma coisa, a gente vive uma era de muitos empreendedores de palco, e se tem uma coisa que ela não é, é uma empreendedora de palco. Ou seja, é até engraçado isso, né? Porque ela faz show no palco. Mas é porque por trás daquela estrutura, e quem assistiu o documentário dela no Netflix sabe disso, há toda uma mente, ela é que faz a gestão. Pois eu queria, ela não tem um empresário. Queria discordar de Cláudia Angélica. Anitta como cantora me deixa léguas de distância. Dois. Anitta como entretenimento. Mas você dança a dancinha. Eu tenho abuso. Na festa. Anitta como comportamento. Entra nos meus piores. Me causa os piores instintos. Eu acho que é uma Anitta. Anitta só, cara. Como é produto. Anitta. É uma Anitta. É competentíssima. Eu não conheço, na história do Brasil, nenhuma cantora tão competente em termos de marketing, nenhum artista, de planejamento e de visão como Anitta. Eu acho. Nem Roberto Carlos. Não tem nada. No auge da sua gestão profissional. Nem vou entrar. Da sua gestão profissional. Porque a gente está falando de só um minuto, querida. Você falou mal de Roberto Carlos, ó. Querida, só um minuto. Ele não falou mal de Roberto, ele disse que nem Roberto, mas continue. Anitta, tá nem animado. Quando o Roberto Carlos assumiu, no final dos anos 90, a gestão profissional da sua carreira com o Dodd Sirena, que assumiu ali uma equipe de marketing, de planejamento, tiveram a visão, apesar que ele já tinha uma certa idade, que Anitta teve de ocupar o espaço no mundo todo. Isso. Ela como cantora, péssima. Ela como comportamento, como ser humano, terrível pra mim, mas como produto,
ela bate palma. E é Estácio Sá, que contratou. Tá ligado a todas essas Anitas que você citou aqui. Ninguém, uma coisa só. E eu não consigo ver como é que você disse. Se tem uma coisa que ela pode vender, é empreendedorismo. Se a sociologia. Cláudia, ela é milionária, Cláudia. Talvez seja a artista mais rica do Brasil hoje. Inclusive, ela deu uma aula de marketing digital ao presidente da República há cerca de 15 dias. Eu acredito. Que se os políticos abraçassem a ideia dela, diminuiria muito a popularidade. É a ação de marketing, que ela foi pensada para trazer pessoas que pensam exatamente assim. Mas eu não acredito que tenha esse poder de passar isso tudo, Cláudia, até porque tem toda uma estrutura por trás. Lá em casa, só para você ter ideia. Ela, ali em alguns momentos. Lá em casa, só para você ter ideia, não toca Anitta. Não toca, por trás dessa aula que ele senador vai ter. Senador, na casa do senhor toca Anitta? O senhor escuta Anitta, senador? Nenhum momento. Escuta? Só tem um artista. Eu acho que não tem influência nenhuma positiva para um jovem brasileiro. E a minha esposa está lembrando aqui que só tem outro artista que é no mesmo nível nessa questão de empreendedorismo. Chama Gustavo Lima. Mas esse aí está no Brasil. Olha só. Esse aí está no Brasil. Fechou o Wembley. Ele não conseguiu. Fechou o Brasil. No Brasil ele é campeão. Isso. Anitta passou as nossas fronteiras muito. 27 de maio, Ivete Sangalo faz 50 anos de idade, né? Eu acho que quase 30 de carreira. Tem uma gestão de carreira realmente, assim, incrível. Uma unidade em todos os sentidos, como artista, como pessoa, como produto que Bebeto vende, como outro tudo. É outro patamar. E aí, assim, nunca vi. E ali é uma mulher de verdade. Nesse não é sentido. Não, ali não, é uma mulher inteira, íntegra, incrível. Só pede pra Paola Oliveira. E aí eu acho que talvez tivesse uma mulher passada. Senador Garibaldi, o senhor conhece. Não passou nada. Não teve aula com isso. Senador Garibaldi, o senhor conhece Paola Oliveira, artista, atriz? Já vi. Já viu, né? É atual de Diogo Nogueira. O senador tá atualizadíssimo, Bruno Araújo. Total. Cara que foi senador da República, governador. Prefeito, deputado estadual. Deputado estadual. Com essa carreira toda, tem que saber de tudo mesmo. Não se embora. Você gosta de Luan Santana, Claudinha? Não. Não? Não. Do que você gosta? Mas você sabia? Algumas coisas. Você sabe que Luan Santana, pra mim, é um cara jovem que segue a carreira que Roberto Carlos fez? Acho muito. Você sabe que eu tenho a impressão que quando ele tiver com 70 anos. Vai estar tocando em Cruzeiro? Com 80 anos, ele vai estar tocando em Cruzeiro, vai estar fazendo show pra. Em Jerusalém. É, sério. É muito, difícil que um artista tenha a penetração que ele teve em todas as idades e com 81 anos. Você viu o show dele nos Estados Unidos, em Nova York, essa semana? Roberto Carlos, ele tá cantando ainda? Incrível! Incrível! Que show maravilhoso, que show massa. Tá ótimo. Fafá de Belém, lá no gargarejo, ali na primeira fila. Fafá? Fafá de Belém, cantando. Fafá foi muita alegria da gente. Recebendo rosa e tudo. Cantava bem demais. Enfim, mas assim, uma carreira incrível. Você sabe que teve Fusquinha, Fafá de Belém? Não. Você não sabia? Tinha o Fusquinha normal e foi lançado o Fusquinha Fafá do Belém. E aí o Fusquinha. Não sabia disso, não? Que lembrar que você tem alguns anos. Eu não tenho cidade, não. Eu preciso encerrar, mas vamos lá. Senador, você sabe dessa, né, senador? Não, não sabia. Sabe, não, senador? Sim. O Fusquinha normal tinha as lanternas atrás pequenas. Quando o Fafá de Belém surgiu com aquela volúpia toda, a Volkswagen lançou o Fusca com as lanternas grandes atrás. E ele foi logo apelidado do Fusca Fafá de Belém. Mas é isso, não tinha nada em silicone, não. Natural. Você via a luz de freio de longe, né? Mas não há um erro de anatomia aí, não. Há um erro de anatomia. Não sabia. Mas foi do referencial, né? Não, as grandes deveriam ter sido atrás. Mas se você olhar por trás. Cláudia Angélica, valeu. Não, é isso. Muito obrigada. Você foi ótima hoje. Ótima. Bruno Araújo, valeu. Valeu. Senador Garibaldi, satisfação e boa sorte. Obrigado. Valeu. Luiz Henrique. Saudades até terça-feira. Gente, até amanhã, se Deus quiser. A 96 FM apresentou Meio-Dia RN com Vichy. Oferecimento. Quer saborear um delicioso e recheado croissant Barões do Café? A melhor pausa do seu dia. Seaway Shopping, Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Semblan, sua clínica de estética personalizada. Marque sua avaliação 99410-7133. O Baratão das Embalagens, qualidade e menor preço, tem no Baratão. Residencial Rosalia,
mora em um apartamento de 110 metros, no melhor da Rui Barbosa. Você no centro de tudo.